jiu-jitsu. Entre na arena e não trema. Apaga, mas não bate. Vá até o fim. Apagar, mas não bater. Significa perseverança. Não desistir do objetivo. Significa ganhar da forma honesta. Vencer as fraquezas. Superar seus limites. Não buscar atalhos, mas percorrer inteiro o ar do caminho até a glória. Não desista, nunca. Não se deixe destruir. Não se entregue ao sistema como fazem por aí. Entre na arena e não trema, não, irmão. Entre na arena e não trema, não, irmão. O mundo é um tatame frio e desolado. Nele só vence quem tem Deus ao seu lado. Jeová é comandante, você é soldado.